Começar nessa noite respondendo é, o que muitas pessoas têm perguntado sobre o que é oração. Meus irmãos e irmãs, em poucas palavras, oração é um diálogo com Deus no qual nos enxertamos nele. Se vamos orar efetivamente, devemos condicionar nossos pensamentos. E atitudes aos seus correspondentes divinos, nossos pensamentos retos, sejam ou não realmente expressos em palavras, constituem uma oferta agradável a Ele. Mas de que maneira podemos julgá-los aos olhos divinos, nosso padrão de medida é a Sua Palavra. A palavra de Deus, o Criador, registrou seus pensamentos na Bíblia. Quando a lemos com o coração aberto, ajustando os pensamentos à palavra e depositando em Deus a nossa confiança, Ele responde a oração conforme sua boa vontade. Jesus deu-nos esta maneira de pedir-lhe. Como o mais importante resumo da palavra, ela nos indica qual é a maneira reta de pensar que devemos implantar no coração: Deus se torna nosso Pai. Seu reino vem ao nosso coração, à nossa vida e a este mundo. Deus satisfaz todas as nossas necessidades diárias, Ele nos livra do mal. E não nos deixa cair em tentação. Perdoa nossos pecados e nos livra do mal. Jesus orou o que se tornou conhecido como a Oração do Senhor, em resposta ao pedido dos discípulos que desejavam receber uma lição sobre a maneira de orar. E os pontos que Jesus abrangeu são significativos como modelo para nossos próprios pensamentos em relação a Deus. Logo no início, Jesus ensinou com clareza os fundamentos da atitude própria que deveríamos ter para com Deus. Pai nosso que estás nos céus. O Pai é aquele a quem podemos confiar por intermédio dos nossos pensamentos retos. O mais ardente desejo do nosso coração. Somente Ele pode ouvir a nossa oração e dar-lhe resposta. Deus está à espera de que tenhamos os seus próprios pensamentos. Vejamos o que a palavra diz a respeito de nosso Pai, que estás nos céus. Na ocasião em que eu dirigia uma cruzada evangelística, nos Estados Unidos, recebi uma carta de uma mulher divorciada que mencionava as dificuldades de criar filhos sem a presença de um pai. Enquanto eu lia a carta, veio-me à lembrança o quanto é importante a participação paterna na educação dos filhos. Ao ensinar, Jesus se referia a Deus como Pai, tendo feito isso 17 vezes só no Sermão do Monte. Por que é que Jesus nos ordenou chamar ao Senhor de Pai? Como é que Deus se tornou nosso Pai? No princípio, Deus criou Adão e Eva como seus filhos, ele os criou segundo sua própria imagem. E soprou neles o fôlego de vida, ou o espírito. Por causa de sua imagem e espírito divinos, os pensamentos e o caráter de Adão e Eva eram exatamente iguais aos do Criador. Como um pai sabia o que se passava na mente do filho, e o filho sabia o que se passava na mente do pai. Assim o Senhor sabia o que estava na mente de Adão e Eva, e ambos sabiam o que ia na mente dele. Referindo-se a seus filhos e filhas, Deus disse, A todos os que são chamados pelo meu nome, criei para minha glória. Isaías 43, 7 Quando os filhos se comportam, os pais recebem honra, mas quando agem, de maneira vergonhosa os pais recebem desonra o senhor desejava que adão e eva a quem ele criou segundo sua própria imagem e semelhança em quem soprou seu espírito dessem-lhe glória e honra para sempre mas adão e eva recusaram-se a permanecer filhos de deus de livre e espontânea vontade se tornaram sujeitos a Satanás. Foi de imediato pronunciada uma maldição, e seus espíritos morreram. Em Ezequiel 18,4, Deus disse: Pois todas as almas são minhas, como a alma do Pai, também a alma do Filho é minha. A alma que pecar, essa morrerá. Adão e Eva, cujos espíritos haviam morrido por causa do pecado, já não podiam dialogar com o Criador, nem agradar-lhe, nem glorificá-lo. A imagem divina não mais se encontrava na humanidade decaída. Mas Deus não desistiu por seu amor. É necessário haver mais de uma pessoa para o amor funcionar. O amor só é possível. Quando alguém é amado por outro, o Pai é aquele que ama. Jesus é o amado e o Espírito Santo é quem comunica esse sentimento. Assim, Deus faz a trindade completa em amor e Ele sempre deseja amar de forma transbordante a tantos filhos quantos possível. Jesus expressou esse pensamento quando disse Jerusalém Jerusalém que mata os profetas e apedrejas os que te são enviados quantas vezes quis eu ajuntar os teus filhos como a galinha ajunta os seus pintinhos debaixo das asas e tu não quiseste Mateus 23 37 Tal amor divino Levou Deus a vestir Adão e Eva com a pele de um animal que ele havia matado. O derramamento deste sangue prefigurava a disposição do Senhor de perdoar e cobrir os pecados e transgressões da humanidade, levando seu santo filho a morrer no madeiro maldito, a cruz. No transcurso dos quatro mil anos do Antigo Testamento, Deus prometeu e confirmou repetidas vezes que enviaria Cristo. Desde a queda de Adão, nenhum ser humano poderia aparecer perante o Senhor na condição de justo. Qualquer ato de justiça humana tem falhado em libertar do pecado a humanidade. Porém, devido ao ardente amor de deus de fazer nos de novo seus filhos e tornar-se nosso pai ele enviou seu filho a este mundo para morrer como o eterno cordeiro de expiação uma vez que o espírito da raça humana estava morto por causa da queda a humanidade não passava de pó mas Jesus voluntariamente morreu para cumprir o amor divino e comunicar a pré-ordenada graça de Deus. Qual foi a vontade divina que Jesus cumpriu ao morrer, preferindo sua última palavra? Está consumado, João 19,30. O próprio Jesus respondeu a pergunta, Pois a vontade de meu Pai é que todo aquele que vê o Filho e nele crê tenha a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. João 6,40. Que é, pois, a vida eterna? É a vida eterna que Deus dá. Foi a vida que Adão e Eva receberam do Criador antes de caírem no pecado. Na noite anterior a seu julgamento e morte, Jesus disse: Ora, a vida eterna é esta: que conheçam a ti, o um único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo, a quem enviaste. João 17:3. Quando cremos em Jesus como Messias ou nosso Salvador, temos a vida eterna. Tendo a vida eterna, a saber a vida do Pai, por via do novo nascimento da água e do Espírito, chegamos a conhecer a Deus. Nosso Espírito é vivificado. Ao recebermos a vida eterna, recebemos o Espírito de adoção, pelo qual chamamos Deus de Aba-Pai. Nesse momento, o mesmo Espírito. Testifica com o nosso Espírito que somos filhos de Deus, Romanos 8,16, porque o Senhor também nos selou e deu o penhor do Espírito em nossos corações. 2 Coríntios 1, 22. Com grande eloquência, o apóstolo Paulo escreveu a respeito da vontade de Deus de fazer-nos seus filhos. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o qual nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo e, em amor, nos predestinou para sermos filhos de adoção por meio de Jesus Cristo para si mesmo, segundo o beneplácito da Sua vontade, para louvor e glória da Sua graça. A qual nos deu gratuitamente no amado. Efésios 1, 3, 5 e 6. Pela fé em Jesus, por meio do qual nosso Espírito é vivificado, tornamos-nos filhos de Deus. Quando comemos a carne dilacerada de Jesus e bebemos seu sangue derramado por nós, temos vida eterna. Jesus se fez nossa justiça. E todo aquele que confia nele pode com intrepidez apresentar-se perante ele. Em virtude de seu amor, Deus nos fez seus filhos e pagou o preço por esse ato. Ele que abriu o caminho para ser nosso Pai, deseja que todos tenham vida eterna e se tornem seus filhos. A remissão do nosso pecado. Não é obra nossa, mas de Deus. Ele cumpriu todas as condições necessárias para que tivéssemos vida eterna e nos tornássemos seus filhos. Tudo o que nos cabe fazer é crer incondicionalmente, confessar com nossa boca que Jesus é o Filho de Deus e que nossos pecados são perdoados por sua crucificação. Jesus disse que todo o que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João 3,16 Ele disse também: todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, aos que crerem no seu nome, os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. João 1 12 13 foi o senhor mesmo que quis tornar os crentes seus filhos desta maneira ele tinha um grande plano para fazer nos seus filhos deu-nos condições de chamá-lo de pai mediante o envio de seu filho unigênito a este mundo para morrer ele também nos concedeu a intrepidez de chamá-lo de Pai, ao nos enviar o Espírito de Adoção. Desse modo, nos tornamos seus filhos pela segunda vez: a primeira pela criação, e a segunda pelo preço de sangue. O propósito divino, tanto na criação quanto na redenção, era o mesmo. Ele desejava que louvemos a Sua graça revelada. E, enquanto assim fazemos, nada há que nos separe do amor de Cristo, como este declarou. Eu lhes dou a vida eterna, jamais perecerão eternamente, e ninguém os arrebatará da minha mão. Aquilo que o Pai me deu. É maior do que tudo, e da mão do Pai ninguém pode arrebatar. Nosso relacionamento com Deus, como seus filhos, por meio do sangue de Jesus, é um vínculo espiritual de sangue. Ninguém pode cortar esse vínculo, nem neste mundo, nem no vindouro. Jesus disse que deveríamos chamar a Deus de Pai Nosso. Os pensamentos que devemos ter ao nos dirigirmos a Ele desse modo são: ao pensarmos nele como nosso Pai, devemos sempre ter em mente o precioso sangue de Jesus. O fato de estarmos salvos não significa que podemos comparecer perante Deus sem o mérito desse sangue. O cântico com o qual. Louvaremos ao Senhor para sempre, relaciona-se com o poder do sangue. A visão que o apóstolo João teve na ilha de Pátimos incluía aos santos redimidos no céu, louvando a Jesus, o Cordeiro. Digno és de tomar o livro e de abrir-lhe os selos, porque foste morto e com o teu sangue compraste para Deus. Os que procedem de toda a tribo, língua, povo e nação, e para o nosso Deus o constituíste reino e sacerdotes, e reinarão sobre a terra. Apocalipse 5, 9 e 10. Nesta mesma visão, João viu a grande multidão de santos, salvos pela pregação dos 144 mil israelitas que estavam perante o trono e perante o cordeiro e clamavam com grande voz ao nosso Deus que se assenta no trono e ao cordeiro pertencem a salvação apocalipse 7:10 visto que cantaremos do sangue de Jesus para comemorar nossa salvação quando oramos pai nosso que estás nos céus Devemos nos lembrar que Deus é o Pai de Jesus, ao mesmo tempo que é nosso Pai. Quando, pela primeira vez, Jesus apresentou seu corpo ressuscitado a Maria Madalena, depois de haver cumprido a vontade de Deus para nos fazer seus filhos mediante a morte na cruz, ele disse: Vai ter com os meus irmãos. E diz-lhes subo para meu Pai e vosso Pai, para meu Deus e vosso Deus. João 20, 17, sem hesitação, Jesus chamou os discípulos de irmãos, seu Pai tornou-se o Pai dos discípulos. Seu Deus tornou-se o Deus dos discípulos. Não podíamos chamar a Deus de nosso Pai. Até que Jesus nos deu o privilégio. Quando chamamos Deus de nosso Pai, podemos nos lembrar também de que Ele é o Pai de todos os crentes, unidos pela presença de Jesus em seu coração. Todo aquele que adora a Deus, louva a Deus, crê em Jesus como o Salvador e reconhece. E recebe de bom grado o Espírito Santo como o Consolador, não deixa de ser um irmão e uma irmã em Jesus. Somos os materiais da construção do templo espiritual que Deus habita. Jesus disse: Porque onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, ali estou eu no meio deles. Mateus 18, 20. Deus habita em nós por meio do Espírito Santo, que nos faz seu templo. Em sua carta aos Efésios, Paulo disse: "No qual Jesus, todo o edifício, bem ajustado, cresce para santuário dedicado ao Senhor, no qual também vós, justamente, estáis sendo edificados para a habitação de Deus no espírito." Efésios 2, 21 e 22. Nossos irmãos e irmãs no Senhor deviam unir-se na edificação da casa de Deus sobre o fundamento da vida, morte e ressurreição de Cristo, conservando-o limpo de modo que o Espírito Santo possa nele habitar. Ao chamarmos a Deus de Pai Nosso, Deveríamos também pensar em nossos vizinhos incrédulos, que precisam ouvir nosso testemunho. É da vontade divina que todo aquele que ouve o Evangelho creia no Evangelho, e todo aquele que crê no Evangelho terá a vida eterna. Deus não estabelece nenhuma outra condição. Ele fala claramente. O Espírito e a noiva dizem: Vem. Aquele que ouve, diga: Vem. Aquele que tem sede, venha. E quem quiser, receba de graça a água da vida. Apocalipse 22, 17. Antes de subir ao céu, disse Jesus aos discípulos: Mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, e sereis minhas testemunhas, tanto em Jerusalém como em toda a Judéia e Samaria e até aos confins da terra. Atos 1:8. Deus, ao desejar que todas as pessoas se tornem seus filhos, nos dá poder para anunciar as boas novas. Quando falamos com nosso pai, devemos ter pensamentos corretos acerca de onde ele está. Devemos abandonar a noção de que ele está num lugar vagamente definido, distante, e substituir esse pensamento por um quadro específico do lugar onde ele habita, quer em termos de espaço, quer em termos de tempo. Ele diz em Isaías 43:10 que deseja que o conheçamos nos mínimos detalhes. Por isso, consideremos o que sabemos acerca de sua habitação e de seu ser. Mas muitos perguntam: onde está Deus? Desde a queda de Adão e Eva, ninguém pode conhecer o Criador por si próprio. O pecado irrompeu o caminho do conhecimento dele. A não ser que Deus se manifeste hoje, ninguém pode conhecê-lo. Quando pela primeira vez li a Bíblia, depois de abrir meu coração para o Evangelho, o ministério e o amor de Jesus comoveram-me muito. Um problema, porém, me aborrecia. Segundo minha maneira de ver, os milagres de Jesus aconteceram há dois mil anos na Judéia. Eles nada tinham a ver comigo. Vivendo agora no Extremo Oriente. A Bíblia que eu lia não passava para mim de um livro de acontecimentos históricos. Que ligação tinha eu com a obra de dois mil anos dirigida aos judeus? Pergunta após pergunta surgiam e me confundiam, mas eu continuava lendo. Com o intuito de encontrar uma resposta que afastasse as minhas dúvidas. Eu até entretinha conversas imaginárias com os grandes personagens que haviam visto Deus. Talvez isto me desse mais discernimento, raciocinava eu. Primeiro busquei Adão, o genitor da raça humana. Pai Adão. Perguntei: Onde encontraste Deus? Adão respondeu: Tu podes encontrá-lo no jardim do Éden. Eu sempre conversava com ele ali na virada do dia, mas não foste expulso daquele lugar? E não é verdade que ninguém pode entrar ali? Quando fiz esta pergunta, Adão apenas permaneceu em pé, em silêncio. E curvou a cabeça, incapaz de encontrar uma resposta satisfatória. Fui procurar Abraão, o pai dos crentes. Abraão, considerando que sempre andaste com Deus, podes dizer-me onde ele está? Toda vez que eu desejava encontrar-me com o Senhor, eu erigia um altar. Oferecia um sacrifício de animal e aguardava. Algumas vezes ele se manifestava prontamente, mas outras não o fazia com tanta prontidão. Somente junto ao altar eu o encontrava. Não sei onde ele está agora. Então me dirigi a Moisés, o grande servo do Senhor, que obedeceu a Deus e livrou os israelitas do Egito. Moisés, não te encontraste com o Altíssimo numa chama de fogo num arbusto no monte Horebe? E também não encontraste com ele no alto do monte Sinai? Certamente podes dizer-me onde ele está. Deus habitava no tabernáculo que havíamos construído. Eu sempre o encontrava diante do propiciatório no tabernáculo. Mas não sei onde ele está agora. Ainda insatisfeito, fui ao rei Salomão. Rei Salomão, tu construíste o templo onde o Senhor habitaria. Nesse caso, pode dizer-me onde ele está agora? Claro que Deus habitava no templo que construí. As pessoas sempre iam orar ali e recebiam respostas mesmo quando se encontravam em país estranho elas recebiam respostas se orarem com o rosto voltado para o templo ó oh, rei mas o templo não caiu há 2600 anos durante a invasão da síria e da babilônia incapaz de receber uma resposta definida do rei salomão também procurei joão batista joão onde está o Deus que você encontrou. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, respondeu ele. Deus está em Jesus. Sentindo o coração agitar-se, comecei a leitura dos Evangelhos de Mateus a Marcos, de Lucas a João. Então me ajoelhei humildemente perante Jesus e pedi: Jesus, faze-me saber onde Deus está agora com a ajuda do Espírito Santo li a passagem que foi escrita como uma resposta àquela pergunta respondeu-lhe Jesus Eu sou o caminho e a verdade e a vida ninguém vem ao Pai senão por mim se vós me tivesseis conhecido conheceríeis também a meu Pai desde agora o conheceis e tendes visto Respondeu-lhe Filipe: Senhor, mostra-nos o Pai, e isso nos basta. Disse-lhe Jesus: Filipe, há tanto tempo estou convosco e não me tens conhecido? Quem me vê a mim, vê o Pai. Como dizes tu: mostra-nos o Pai? Não crês que eu estou no Pai e que o Pai está em mim? As palavras que eu vos digo, não as digo por mim mesmo, mas o Pai que permanece em mim, faz as suas obras? Crede-me que estou no Pai e o Pai em mim. Crede ao menos por causa das mesmas obras. João 14, 6 ao 11. Quando ouvi a voz de Jesus através desta passagem, a luz da verdade começou a brilhar em meu coração e as nuvens da dúvida começaram a dissipar-se. Mas eu não estava completamente livre da dúvida. Perguntei de novo, Senhor Jesus, quando estiveste neste mundo? As pessoas se encontravam com o Pai e viam suas obras por teu intermédio. Mas desde que foste crucificado, morto, e ressuscitaste e subiste ao céu, não podemos encontrar Deus. Onde ele está neste momento? Agora. Jesus respondeu-me, trazendo-me à mente e ao coração outro trecho da Escritura. E eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador, a fim de que esteja para sempre convosco o Espírito da Verdade, que o mundo não pode receber, porque não o vê, nem o conhece. Vós o conheceis, porque Ele habita convosco. E estará em vós. Não vos deixarei órfãos, voltarei para vós outros. Ainda por um pouco, e o mundo não me verá mais. Vós, porém, me vereis, porque eu vivo, vós também vivereis. Naquele dia, vós conhecereis que eu estou em meu Pai, e vós em mim, e eu em vós. João 14, 16 ao 20. Esta palavra de Jesus. Me levou instantaneamente à luz, porque por meio dela aprendi que quando eu havia recebido a Jesus em meu coração como Salvador, o Pai e seu Filho tinham ambos vindo a mim por intermédio do Espírito Santo. Daquele momento em diante, resolutamente resisti à tentação do diabo. Deus em meu coração, Dispersou as nuvens da dúvida. Como disse Jesus: Se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará, e viveremos para ele, e faremos nele morada. João 14, 23. Os apóstolos acentuaram repetidas vezes que o Senhor está conosco. Se perguntássemos ao apóstolo Paulo onde está Deus, ele provavelmente diria: Não sabeis que sois santuário de Deus? E que o Espírito de Deus habita em vós? João provavelmente responderia: Filhinhos, vós sois de Deus e tendes vencido os falsos profetas? Porque maior é aquele que está em vós do que aquele que está no mundo. Então, onde está ele dentro de nós? A Bíblia diz. Deus que também nos selou e nos deu o penhor do Espírito em nossos corações, Ele está dentro de nossos corações através do Espírito Santo, e uma vez que Ele está em nossos corações, estes se tornaram o reino do céu. Conforme disse Jesus, o reino de Deus está dentro de nós. O nome é... Emanuel realmente significa Deus conosco. É nosso coração, pois a única morada da divindade não, se fosse, a promessa bíblica concernente ao lar celestial no qual algum dia estaremos seria vazia. Jesus certamente disse: "Vou preparar-vos lugar, e quando eu for e vos preparar lugar, voltarei e vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou estejais vós também. Marcos registrou: De fato, o Senhor Jesus, depois de lhes ter falado, foi recebido no céu e assentou-se à destra de Deus. O escritor da carta aos Hebreus também contemplou Jesus, que está assentado à destra do trono de Deus. Além disso, o apóstolo João descreveu com detalhes a morada do Altíssimo ao registrar sua visão. Seu propósito era mostrar que Deus finalmente revelará seu reino eterno no lugar chamado céu, no momento oculto a nós. Ele nos levará para lá a fim de vivermos para sempre com ele. Por que, pois? Deus veio a esta terra e porque está habitando em nosso coração. Visto que o Senhor é justo e santo, nenhum membro injusto da raça humana decaída poderia comparecer diante dele. Ninguém poderia conhecer nada a respeito dele, uma vez que o espírito da raça humana morreu quando Adão caiu. Até mesmo o mais erudito hoje é como um cego. Quando se trata do conhecimento da divindade, a não ser que Deus nos permita conhecê-lo, o olho não pode ver, nem pode o ouvido ouvir, nem entrará no coração do homem as coisas que o Pai preparou para os que o amam. Jesus veio à terra em forma humana, a fim de cumprir a vontade do Pai e revelar este a nós. Mediante o perdão dos nossos pecados e a nossa admissão como membros da família divina. Se nossos pecados estão perdoados, se nascemos de novo pelo poder do sangue de Jesus, Ele entrará em nossos corações e aí habitará mediante o Espírito Santo. Deste momento em diante, nos tornamos filhos de Deus e cidadãos do céu. Se somos cidadãos do céu, também receberemos e gozaremos as bênçãos que o Pai preparou para nós. O Pai guarda e levanta os filhos que ele comprou com o preço do sangue de seu filho unigênito. Ele lhes dá crescimento e os faz produzir fruto. Quando oramos, Pai nosso que estás nos céus, Devemos pensar nele como aquele que governa seu trono no céu, que selou com o Espírito Santo os que creem em seu Filho, fazendo-os seus filhos, e que habita em nossos corações e nos levará ao céu a fim de glorificar-nos. Tal Deus é nosso Pai. Agora, meus irmãos, como é Deus em relação ao presente, o passado e o futuro? A qual período de tempo pertence o Altíssimo? Algumas pessoas dizem que ele trabalhou no passado. Voltaire, filósofo francês, sustentava que Deus criou este mundo como um relojoeiro fazia um relógio perfeito. Contudo, ele nada faz no momento porque tudo funciona bem de acordo com as leis que ele estabeleceu. Alguns teólogos sustentam a morte deste Deus que se revelou, executou milagres e trabalhou entre nós. Afirmam que este mundo será um lugar melhor de se viver se usarmos apenas a sabedoria humana e o sistema social inventado pelo homem. Examinemos a luz da Bíblia, como a afirmação deles é falsa e maligna. Disse Deus ainda a Moisés: Assim dirás aos filhos de Israel: O Senhor, o Deus de vossos pais, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque e o Deus de Jacó, me enviou a vós outros: Este é o meu nome eternamente. E assim serei lembrado de geração em geração. Êxodo 3:15. Esta passagem mostra que o Deus de Abraão era o mesmo Deus de Isaque e de Jacó. Ele também se tornou, no tempo do Êxodo, o Deus de Moisés e o Deus do povo de Israel. Disse ele: Por que eu, o Senhor, não mudo? Por isso vós, ó filhos de Judá, não sois consumidos. Malaquias 3,6 Para os seus fiéis no Antigo Testamento, Deus sempre foi o Deus do presente. O Deus de Abraão era o Deus de Samuel, e o Deus de Samuel era o Deus de Salomão e o Deus de Daniel. Seria o Deus do Antigo Testamento o mesmo do Novo Testamento? No quarto dia depois da morte de Lázaro, Jesus veio a Betânia, ao lar de Marta e Maria, irmãs do falecido. Marta prostrou-se diante de Jesus e queixou-se, chorando. Senhor, se estiveras aqui, meu irmão não teria morrido. Marta confiava no poder de Jesus no passado, mas ele respondeu: Teu irmão há de ressurgir. Eu sei que ele há de ressurgir. Na ressurreição, no último dia, Marta conhecia o Jesus do passado e do futuro, mas não do presente, capaz de realizar um milagre perante os seus olhos. Jesus suspirou e disse: Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá, e todo aquele que vive e crê em mim não morrerá eternamente. Crês isto? João 11, 21-26 O Deus a quem chamamos de nosso Pai é Senhor do passado e do presente. Ele criou este mundo e o sustenta por seu poder, operando diariamente segundo a sua vontade. Mas Ele é também o um Deus do futuro. Jesus, pouco antes de subir ao céu e apresentar-se à destra de seu Pai. Disse aos seus discípulos: E eis que estou convosco todos os dias, até a consumação do século. Mateus 28, 20. Como tudo o que Jesus prometeu acontece diariamente em nossas vidas, estas suas palavras são uma verdade infalível. Mesmo depois da ascensão de Jesus, os apóstolos escreveram a respeito do Deus do presente: Ora, Aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos, conforme o seu poder que opera em nós. Efésios 3, 20. Porque Deus é quem efetua em vós tanto o querer como o realizar, segundo a sua boa vontade. Jesus Cristo, ontem e hoje, é o mesmo e o será para sempre. Além disso, da era apostólica aos dias atuais, milhões de nossos antepassados na fé caminharam com o Deus do presente até que foram chamados ao céu. Nosso Pai é o Deus vivo, que é o mesmo ontem e para sempre. Deus te abençoe, você que chegou até aqui. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva aqui no canal Vinícius Siqueira e ative o sininho das notificações. Todos os dias são postados vídeos abençoados aqui no canal para te abençoar. Deixe também o seu like e não se esqueça de compartilhar esta palavra com mais pessoas. Nos vemos nos próximos vídeos. Amém! Seja membro do canal Vinícius Siqueira e obtenha benefícios que só os membros têm. Então, você que já é inscrito no canal e ativou o sininho das notificações, logo você vê o botão Seja Membro. Clique nele e obtém os benefícios. E o primeiro benefício é que você tem uma mensagem destacada. Quando você faz um comentário aqui no canal, você tem um destaque na sua mensagem. E isso é muito importante porque você mostra para os outros que você apoia este canal. E outro benefício que você tem é que você pode compartilhar. Os devocionais diários, que são 365 devocionais que são postados todos os dias aqui no canal. Existe um grupo específico e a pessoa recebe um link que é direcionado para o grupo. E nesse grupo você tem todos os devocionais de todos os dias do mês, que você recebe logo pela manhã e você tem o benefício de compartilhar esses devocionais com os seus contatos. Esse benefício é apenas para os membros. No YouTube não tem como compartilhar os devocionais. Apenas ler na comunidade do YouTube. Mas quem é membro tem o benefício de compartilhar com todos os seus contatos e as suas redes sociais. Seja membro!